Sou repórter do Pinhacol PB, vim para conversar com a doutora Marinette sobre os fatos que estão ocorrendo com referência ao atendimento no Hospital Regional de Pinhacol. Diante do que foi dito e exposto pela vereadora Helene na semana passada pelo programa Tribuna Independente, onde a mesma afirmava que a doutora Marinette Melquides havia atendido mal a sua mãe, o que a senhora tem a dizer sobre esse assunto? Bom, realmente eu atendi a mãe, uma paciente, uma jovem. Eu estava almoçando num horário já bem retardado, e tanto que eu estava almoçando na cozinha, quando uma jovem muito simpática me procurou, inclusive dizendo que me conhecia e me pediu para atender a mãe dela, que estava com pressão alta. Apesar de eu estar almoçando, eu deixei o almoço, como todos nós médicos no hospital fazemos, e fomos atender o que eu entendo que seja uma emergência, que é uma crise hipertensiva. Então, eu fui atender a mãe dessa jovem, ainda sem me lembrar quem era ela exatamente. Então, feito o atendimento, pedi para a recepcionista me chamar se houvesse outra urgência e me dirigi para o repouso médico. Tudo que eu tenho a dizer sobre o atendimento dentro do hospital é isso, com ficha registrada e preenchida que eu fiz do atendimento dessa senhora. Bom, na terça-feira, eu estava no hospital quando pessoas começaram a me dizer que eu estava sendo citado na rádio, do já mencionado repórter, de forma negativa, como tendo feito um mau atendimento a essa senhora. E aí, nessa ocasião, foi que eu fiquei sabendo que ela era a mãe da vereadora Erilene, que até então eu não sabia. Para mim era uma paciente, e como ainda hoje, se ela for ao hospital, ela é uma paciente. Ela não é mãe de vereador, ela não é prima de prefeito, ela é uma paciente. Então eu fui, quando eu vi que eu estava sendo citada na rádio, eu fui para a rádio e ainda cheguei a tempo de encontrar a vereadora Erilene. E conversando com ela, perguntei por que ela tinha me atingido tão profundamente, uma vez que eu tinha feito o atendimento da mãe dela de forma absolutamente correta, como eu faço sempre. E ela me disse que o objetivo dela não era me atingir, era atingir a administração do hospital. Então eu disse: "Mas doutor, mas vereadora, a senhora me atingiu na medida em que a senhora citou o meu nome, sobrenome e disse que eu tinha feito um mau atendimento à sua mãe." E ela disse que teria que fazer dessa forma, mas que eu não me preocupasse, que ela se colocaria à minha disposição, certo? Foi inclusive de forma gentil, mas que o objetivo dela, repito, era atingir a administração do hospital. E eu não estava só. Eu tenho pessoas que ouviram isto da vereadora que estavam comigo. Foi bom? Então, aqui diante desse fato, né?